No vídeo de hoje a gente tá aqui no meu canal de novo pra fazer mais um vídeo e tô aqui com as minhas primas. Ai. Mostra Mariana também, que ela é minha prima. Diga oi. Diga oi. Diga oi. Ela é uma lindeza. E o que o vídeo de hoje é? Gente, Hoje de hoje. A gente já postou. o vídeo de hoje é todo mundo mexendo com slime. Mostra todo mundo com slime. Pera, calma. Mariana também tá com slime, ó. É, tá todo mundo com slime. Onde é que eu boto pra gravar todo mundo? Gente! Deixa eu segurar. Bota aí. Ô, gente, o título do vídeo é Slime com as amigas. As primas, quer dizer. E olha a minha avó da Lade ali. É show, né? Nossa. É minha bisavó. Olha a minha avó. É minha bisavó. Agora, bora. É minha avó. Ela é o cachorro. Bisavó.